Muito bem, boa noite para você chegando aqui no blog Alan Gonçalves, noite de sábado, hoje, dia 28 de novembro de 2020. Estamos chegando com mais uma live ao vivo aqui para toda a rede do Facebook, também do YouTube, aqui do blog Alan Gonçalves. Pessoal, vou aguardar aqui a galera chegar. Nós vamos estar esclarecendo alguns boatos que vêm circulando hoje pelas redes sociais a respeito do blogueiro Ana Gonçalves, boato que o blogueiro Ana Gonçalves estaria internado na UTI Covid de um hospital no Espírito Santo, uma grande mentira, mais uma fake news que nós vamos desmascarar aqui. Eu peço a você, meu amigo, você, minha amiga, que chegue aqui nesta live compartilhando para que outras pessoas possam estar alcançando as informações reais e verdadeiras, pois compartilharam aí no WhatsApp, desde o início da madrugada de ontem, final da noite, início de madrugada, uma fake news aí sobre este blogueiro. E nada mais justo do que vir a público esclarecer, até para tranquilizar algumas pessoas e desmentir aqueles que estão repassando para frente uma informação falsa sem nenhum tipo de credibilidade. São exatamente 19 horas, 15 minutos, noite de sábado, dia 28 de novembro de 2020. Pessoal, então vamos ao assunto que está circulando nas redes sociais, é que o blogueiro Alan Gonçalves estaria com Covid-19, infectado pela Covid-19, internado em um hospital do Espírito Santo, na UTI Covid. Olha só o que colocaram aí nas redes sociais sobre este blogueiro. E tudo começou no WhatsApp, mensagens até mesmo enviadas para minha noiva, Iris Ferreira, mensagem enviada para o telefone da minha mãe, telefone da minha irmã. Uma confusão de maluco, pessoal. Uma confusão que fizeram aí, falando que este blogueiro estaria internado em uma UTI Covid com coronavírus. Uma grande mentira, uma fake news que propagaram aí pelo WhatsApp. Não é a primeira e talvez não será a última, infelizmente, que fazem esse tipo de ataque a este blogueiro. Eu quero estar esclarecendo para você, meu amigo, que chegou aqui agora, você que me segue pelo Instagram, pelo WhatsApp, pelo Facebook, no site do blog Alan Gonçalves, você, meu amigo, que está no YouTube, este blogueiro aqui, Alan Gonçalves, em 15 de outubro, há um mês atrás, teve sintomas de Covid-19. 15 de outubro, certo? Naquela data de 15 de outubro, eu aguardei 5 dias para fazer o exame da Covid-19. Não tive contato com ninguém. Fiquei aqui em Piúma, não tive contato com ninguém. E quando chegou no dia 20 de outubro, eu fiz o exame da Covid, 20 de outubro de 2020, e o exame da Covid, ele deu positivo. Qual foram os sintomas que você sentiu, Alan? Eu senti simplesmente a perca do paladar. O único dia, que foi justamente no dia 15 de outubro, eu acordei, fui tomar o café da manhã, não senti gosto de nada, escovei dente, não estava sentindo nenhum gosto da pasta na minha boca. Fui almoçar, não senti gosto de carne, isso no dia 15 de outubro. E no dia 20 de outubro, eu fiz o exame da Covid. E no dia 27, o exame saiu, o resultado dando positivo para a Covid-19. E eu continuei em quarentena até no dia 6 de novembro. O médico falou 15 dias, eu até ultrapassei. Fiquei bem mais de 15 dias. E no dia 6 de novembro, mesmo assim, aqui em Piúma, eu fiz o exame da contraprova, que é o exame até do teste rápido. Todos os dois com aquele suave, que é o negócio lá no nariz da gente, quase que arrebenta a gente, aquele troço no nariz da gente. E no segundo exame, lá no dia 5 de novembro, já deu negativo para a Covid-19, significando que eu não estava mais com coronavírus. Eu não fiquei nenhum dia internado. O único sintoma foi o único dia, que foi no dia 15 de outubro, que eu senti, foi a perca do paladar. Nesse dia 15 de outubro aí, que eu senti a perca do paladar, e fiz o exame no dia 20 de outubro. Então, eu fui considerado curado desde o dia 5 de novembro. E mesmo assim, eu não fiquei internado, não fui para UTI de hospital nenhum, fiquei em casa, fiquei de quarentena, até porque o meu trabalho é em casa, na internet, como vocês acompanham aqui no meu blog, nas redes sociais. Então, desde então, eu não apresentei nenhum novo sintoma do novo coronavírus. Fiquei essa semana aí da eleição em Bom Jesus, inclusive essa semana, em Bom Jesus estava apoiando. Retornei para Piúma na madrugada de ontem para hoje, ou seja, de sexta para sábado, dia 28 de novembro, hoje, sem nenhum sintoma de Covid, apesar que os números do novo coronavírus aumentaram muito
em Bom Jesus de Itabapuã nessa semana, mas não tive nenhum sintoma de coronavírus. Eu já sou considerado curado desse vírus que está aí desde o dia 5 de novembro. É, ainda mesmo assim, fiz quarentena por dias a mais, por conta minha. É para ter bem certeza mesmo. Mesmo que o exame estava mostrando ali para mim que eu não tinha vírus nenhum. Então, pessoal, eu estou aqui hoje esclarecendo que esse boato que começou a rolar nas redes sociais aí no dia 28 de novembro, o dia de hoje, que está vindo desde a madrugada, já chegou mensagem no telefone da minha noiva Iris Ferreira, chegou mensagem no telefone da minha mãe, no telefone da minha irmã, uma confusão de doido. Isso aí é um grande boato, uma fake news. Eu não dei entrada em nenhum hospital do Espírito Santo com suspeita de Covid-19, não estou com falta de ar, não estou com febre, não estou sentindo nada. Falar essa mentira aí que eu estou internado, não tenho Covid, é uma grande mentira, é uma fake news, é uma coisa de gente que não tem o que fazer. A grande verdade é essa daí. Eu sou bem ciente que o vírus está atacando novamente, que é um vírus politiqueiro, na minha opinião. É um vírus que respeita carnaval, é um vírus que respeita período de eleição, respeita a confraternização, respeita tudo e qualquer tipo de politicagem e caminhada política. E ataca os trabalhadores, ataca na sala de aula, só ataca esse público, né? Então é um vírus que respeita, respeitou a Covid, aliás, respeitou a política, porque no período da política não tinha coronavírus, apesar que eu fui infectado no período da política, mas eu não estava também andando, né? Esse vírus a gente usa máscara, e essa máscara, assim, mesmo com ela, a gente acaba ficando infectado, mas a gente sente sintomas leves. Assim foi o médico que me informou. Né? Lá no dia 15 de outubro, quando eu fui no procurar atendimento médico, pediu para me esperar 5 dias para poder estar com sintomas, para poder fazer esse exame da Covid. E quando chegou no dia de fazer, o médico falou, você usando máscara, você sente os sintomas leves desse vírus. E aí, você vai pegar o vírus, com máscara ou sem máscara. O médico foi sincero comigo. Mas ele falou, você com máscara, você sente sintomas leves. E foi justamente o que eu senti, só a perca do paladar. E lá no dia 15 de outubro, e fiz o exame no dia 20, alguns dias depois deu positivo. Agora, depois disso, nada mais eu senti, só respeitei os 15 dias da quarentena, que eu respeitei o protocolo da Organização Mundial da Saúde e da Secretaria Municipal de Saúde, da cidade onde eu resido, que é Piúma. Então, hoje inventar isso daí é uma mentira, porque se eu tivesse não tem Covid, nós estamos ao vivo. Prova que agora são 7 horas e 22 minutos da noite, do dia 28 de novembro de 2020. Nós estamos ao vivo aqui para desmentir quem está espalhando isso daí no WhatsApp, inventando até casos que não está acontecendo, que eu estou numa UTI Covid, tem que abafar, porque o blogueiro Alan Gonçalves é um blogueiro polêmico, um blogueiro famoso, e não pode ser noticiado na mídia que está com coronavírus, que está internado no Covid. Uma grande mentira, certo? E se eu, porventura, né, pegar o coronavírus por esses dias, que está tendo muita reinfecção, mas não estou sentindo sintomas nenhum, eu viria em público e comunicarei, porque eu não tenho vergonha nenhum de falar. Esse vírus está lastrando aí também, porque tem muita gente que está pegando o coronavírus está saindo para a rua com o coronavírus para infectar propositalmente outras pessoas. Eu não seria covarde de fazer isso, até para preservar a minha própria saúde e a saúde do meu próximo. Então, que fica aqui desmentido essa mentira que saiu na internet, que no dia 28 de novembro de 2020, hoje, sábado, este blogueiro estaria internado em uma UTI Covid de um hospital do Espírito Santo. É engraçado que eles inventam mentira e não sabem nem dar o nome do tal hospital que eu estaria internado. Né? Mas eu não tive internado em lugar nenhum. Estou em minha casa. Hoje, meu blog está sem algumas postagens, não atualizei postagem durante o dia. Como vocês bem sabem, está bastante calor e eu nada mais justo morando na beira da praia em Piú do que aproveitar a praia e curtir a praia dessa cidade maravilhosa, que é a cidade das Conchas em Piúma, muito frequentada pelos moradores das duas Bom Jesus e de toda a região. Então, eu peço a todos aí que se verem esse boato, compartilhem esse link desse vídeo aqui para desmentir essas falsas informações, essa fake news que propagaram aí. Sendo assim, agradeço a todos pelo carinho da audiência e encerro essa live desejando a todos um bom fim de semana, abençoado por Deus aí, e que essas mentiras se encerrem daqui para frente. Pois isso, se a gente descobrir o autor, a gente vai fazer passar vergonha, o autor ou a autora que está por trás. Apesar que eu já tenho a suspeita, mas eu não vou apontar nomes por enquanto, eu peço que esse assunto seja por encerrado a partir de agora. Um bom fim de semana a todos.